He's my father, my mother, my sister and my brother. He's everything to me. He's everything. He's everything to me. He's everything. He's everything to me. For He's my father, my mother, my sister and my brother. He's everything to me. Remember when we used to sing that? Any of you remember it years ago? And then we used to say, I know it was the blood. I know it was the blood. I know it was the blood for me. One day when I was lost, He died upon the cross, and I know it was the blood for me. You remember that old song? Let's see, what was that one we sang? Let's see. Oh, won't you watch with me 1 hour while I go yonder, while I go yonder. Oh, won't you watch with me 1 hour while I go yonder and pray? I'm overcoming, I'm overcoming, I'm overcoming, I'm overcoming, for I love Jesus. He's my Savior, and He smiles and He loves me too. In other words, He'll be like a man of the Scriptures that breathes all of God's Word. Amen. Where the power and the 9 spiritual gifts can flow through one God into His innermost being. Em outras palavras, ele será como um homem na Escritura que crê em toda a palavra de Deus, onde o poder e os 9 dons espirituais podem fluir através de um único Deus para dentro do seu ser mais interior. People don't believe in shouting. The thing of it is they haven't got spiritual joy. Amen. And the joys of the waters of life can flow through. As pessoas não creem em clamar em voz alta. A questão é que elas não têm alegria espiritual. E as alegrias das águas da vida podem fluir. That's a whole lot the matter with the Branham Tabernacle. Amen. Because that unbelief, the cares of the world has bound the people until it cannot produce spiritual growth. Esse é em grande parte o problema do Tabernáculo Branham, porque a incredulidade, os cuidados do mundo amarraram as pessoas a tal ponto que não conseguem produzir crescimento espiritual. That's what's the matter with our nation. That's the matter with our churches. They have no joy, and the joy of the Lord has departed. Esse é o problema da nossa nação. Esse é o problema das nossas igrejas. Elas não têm alegria. E a alegria do Senhor se foi. As was written one time in the Scripture, the Hebrew word of Ichabod, which means the presence of the Lord has departed. Como foi escrito certa vez na Escritura, a palavra hebraica de Icabod, que significa foi-se a presença do Senhor. That's over our churches, because we left off of the original foundation and placed ourselves in the creeds and denominations and permitted the things of the world to dry up our experience with God. Isso está sobre as nossas igrejas, porque deixamos a fundação original e nos colocamos em credos e denominações e permitimos que as coisas do mundo secassem nossa experiência com Deus. Oh, go with me to Arizona. Let me take you to the deserts which I've roamed so many years. Everything in the desert has a sticker on it. Any little plant you come to, don't get near it. It'll stick you. It's always got its stickers right out, ready to stick anything that comes near it. Oh, vá comigo ao Arizona. Deixe-me levá-lo aos desertos.
os quais tenho percorrido por tantos anos. Tudo no deserto tem um espinho. Qualquer plantinha a que você chega, não chegue perto dela. Ela o espetará. Ela sempre tem seus espinhos salientes, prontos para espetar qualquer coisa que se aproxime dela. What's the matter? What made it a sticker? Is because it had no water. That's what got it up. That sticker is a leaf rolled up. For the lack of water, it becomes a sticker. Qual é o problema? O que formou um espinho é porque ela não tinha água. Foi isso o que a secou. Aquele espinho é uma folha enrolada. Devido à falta de água, ela se torna um espinho. Thus it is with the church today. That when the church gets away from the fountain of life, when it gets away from the joys of salvation, when it gets away from the Lord God, then that person becomes a sticker. Always finding fault. Sticking. Assim é com a igreja hoje, que quando a igreja se afasta da fonte da vida, quando ela se afasta das alegrias da salvação, quando ela se afasta do Senhor Deus, então essa pessoa torna-se um espinho, sempre encontrando falhas, espetando. No sooner you come up, I'm a Presbyterian, I'm a Methodist, I'm a so-and-so. Don't talk to me about that stuff. A sticker. It has no fruit. Então logo você chega, sou presbiteriano, sou metodista, sou tal e tal, não fale comigo sobre essas coisas. Um espinho não tem frutos. You take that same plant, cactus, and put it into a land for a few generations where there's plenty of water, and that sticker will unfold and will come a soft leaf-bearing fruit. Tome essa mesma planta, cacto, e coloque-a numa terra por algumas gerações, onde há abundância de água, e aquele espinho se desdobrará e virá uma folha macia, gerando fruto. What's the matter with the church today? It's been set into a denomination. That has put denominational creeds and bound it. No joy, just a sprinkle now and then of a little revival to hold it. Qual é o problema da igreja hoje? Foi colocada numa denominação que pôs credos denominacionais e a amarrou, sem alegria. Só um chuvisco de vez em quando de um pequeno reavivamento para mantê-la. What it needs to be is to come out from among scoffers and unbelievers and be planted by the rivers of water. Hallelujah. For there is a fountain filled with blood from Emmanuel's veins. Hallelujah. Where sinners, unbelievers plunge beneath the flood, lose all their guilty stain. O que ela precisa ser é sair do meio de escarnecedores e incrédulos de ser plantada junto aos ribeiros de água. Pois há uma fonte cheia de sangue, tirado das veias de Emanuel, onde pecadores incrédulos mergulham sob a torrente, perdem toda a sua mancha de culpa. A tree, David said, that's planted by the rivers of water. Oh, God cannot flow himself to a cactus. A árvore, disse Davi, que está plantada junto aos ribeiros de água. Oh, Deus não pode fluir através de um cacto. Now, water represents life. We know that Moses in the wilderness, he smoked the rock. And it gave forth waters of life to a perishing people. Agora a água representa a vida. Sabemos que Moisés no deserto ele feriu a rocha e ela deu águas de vida a um povo que estava perecendo. And Jesus said, as Moses smote the rock in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up. Amen. And he was smitten. E Jesus disse, como Moisés feriu a rocha no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado. E ele foi ferido. Life is in a blood cell. And that life cannot come forth until the blood cell is interrupted and broken. A vida está numa célula de sangue. E essa vida não pode sair até que a célula de sangue seja interrompida
e rompida. When God brought Israel out, He gave them a try as a nation. He plucked them up in Egypt amongst unbelievers and brought them in His tender care on the wings of an eagle. That great eagle Moses that led them from place to place, trying to get them in condition to cross over. Quando Deus tirou Israel, Ele os pôs à prova como nação. Ele os arrancou no Egito, dentre incrédulos, e os trouxe em seu terno cuidado nas asas de uma águia. Aquela grande águia, Moisés, que os guiou de lugar a lugar, tentando colocá-los em condição para atravessar. For 40 years He led them and fed them in the wilderness. And He nourished the ground, a good ground, a choice ground. And He showed His miracles, signs and wonders. For 40 years in the wilderness, He produced miracles and signs by this prophet to show that He was God. Por 40 anos Ele os guiou e os alimentou no deserto, e Ele nutriu o solo, um bom solo, um solo escolhido. E Ele mostrou seu milagre, sinais e prodígios por 40 anos no deserto. Ele produziu milagres e sinais através deste profeta para mostrar que era Deus. Who could drop the sea but Him? Who could smite Egypt but Him? Who dared to raise a hand but Him? But in the midst of all of it, He was God. Amen. And He showed Himself God. He surely wanted His people to do so. Quem poderia secar o mar, exceto Ele? Quem poderia ferir o Egito, exceto Ele? Quem ousou levantar a mão, exceto Ele? Mas, em meio a tudo isto, Ele era Deus e se mostrou Deus. Ele certamente queria que seu povo fizesse assim. Then He soaked the ground of Palestine with the blood of goats and heifers, bullocks, sheep. But the people would not stand. It wasn't sufficient. Because the life of the bullock, the blood cell broken, the animal life came back, it would not coincide with the human life. Então ele encharcou o solo da Palestina com o sangue de bodes e novilhas, novilhos, ovelhas. Mas o povo não ficava firme, não era suficiente, porque a vida do novilho, se a célula de sangue rompesse e a vida animal voltasse, ela não combinaria com a vida humana. One day God was determined that He'd save His people, His predestinated church. He had to do it Himself because He predestinated it before the foundation of the world. Um dia Deus estava determinado a salvar seu povo, sua igreja predestinada. Ele tinha de fazer isso ele mesmo, porque ele a predestinou antes da fundação do mundo. Man's a failure and always will be. He's a failure to start with, and he'll always be a failure. O homem é um fracasso e sempre será. Para começar, ele é um fracasso e sempre será um fracasso. God in His predestination, in His own great infinite mind, formed the plan to put a real vine down. And He planted on this earth the vine, the righteous vine. Deus, em sua predestinação, em sua própria grandemente infinita, elaborou o plano de derribar uma verdadeira vinha. E Ele plantou nesta terra a vinha justa. Not a denomination, not a church, not a creed, but a man Himself made flesh. And He manifested His peace, His power. The great angel of God. Não uma denominação, não uma igreja, não um credo, mas um homem, Ele mesmo feito carne. E Ele manifestou sua paz, seu poder, o grande anjo de Deus. The great Jehovah was with Him. And in Him dwelt the fullness of the Godhead bodily. And man did not believe Him and disbelieve Him, because He would not cooperate with their creed. O grande Jeová estava com ele, e nele habitou a plenitude da divindade corporalmente.
E os homens não creram nele e descreram dele, porque ele não cooperava com o credo deles. Finally, they led him away to Calvary. There, that blood cell was broken of the precious Son of God, the body in which Jehovah lived. Finalmente, eles o levaram para o Calvário. Lá, aquela célula de sangue foi rompida do precioso Filho de Deus, o corpo em que Jeová vivia. There came forth a vine with its roots in glory, with its branches on earth, to produce a church of the living God that would show forth His resurrection and His power. Surgiu uma vinha com suas raízes na glória, com suas varas sobre a terra, para produzir uma igreja do Deus vivo, que mostraria sua ressurreição e seu poder. Who is these men and women that would deny that? The vine of the living God, the ever-failing presence of the Lord Jesus with His church, to live and to show forth His predestinated branches that He caught before the foundation of the earth and swore by an oath that He'd raise them up. Quem são estes homens e mulheres que negariam essa igreja, a vinha do Deus vivo? Há sempre débil presença do Senhor Jesus com sua igreja para viver e para manifestar suas varas predestinadas, que ele apanhou antes da fundação da terra. E jurou por essas que ele as ressuscitaria. And His church today, with the glory of His resurrection living in her. I am the vine. Ye are the branches. E sua igreja hoje, com a glória da sua ressurreição, vivendo nela. Eu sou a videira, vós as varas. Every time the heart beats, the blood pulsates to every member of the body. Every time the loyal heart of God beats, it pulsates through the name of Jesus Christ to the church. Whatever you ask in my name, that I will do. I am with you always, even to the end of the world. Toda vez que o coração bate, o sangue é impulsionado a cada membro do corpo. Toda vez que o coração leal de Deus bate, ele impulsiona através do nome de Jesus Cristo a igreja. Tudo quanto pedirdes em meu nome, eu farei. Estou convosco sempre, até a consumação dos séculos. No wonder Peter said on the day of Pentecost, repent every one of you. Be baptized into the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall be filled with the life from the vine. Não é de admirar que Pedro tenha dito no dia de Pentecostes, arrependei-vos, seja batizado cada um de vós em nome de Jesus Cristo, para perdão dos vossos pecados, e sereis cheios da vida da videira. The Holy Spirit giving forth His name, that if we're connected with Him, He's connected with God because He was the root and offspring of God. O Santo Espírito manifestando o seu nome, que, se estamos ligados a Ele, Ele está ligado a Deus, porque Ele era a raiz e a geração de Deus. He came to the earth. The earth was made by Him. He came into the world, and the world knew Him not. Ele veio à terra, a terra foi feita por Ele. Ele veio ao mundo, e o mundo não o conheceu. And now today, He, after His dying, to give forth the blood cell to break, that through the blood of Jesus Christ, a church could be sanctified and put in order. E agora, hoje, ele, depois da sua morte, para dar a célula de sangue, para romper, para que através do sangue de Jesus Cristo, uma igreja pudesse ser santificada e colocada em ordem. That the great Holy Spirit, which is the life of the vine, the eternal life of the vine, that Holy Spirit could pulsate into every member of the church of the living God. Para que o grande Espírito Santo, que é a vida da videira, a vida eterna da videira, esse Espírito Santo pudesse ser impulsionado para dentro de cada membro da igreja do Deus vivo. No wonder they're odd and peculiar people. No wonder they act strange.
They don't have no more affairs of this world, for they are dead and buried in Christ, and have raised to a new life to be the first fruits of them that enjoy the spiritual resurrection. Não é de admirar que seja um povo estranho e peculiar. Não é de admirar que eles ajam de modo estranho. Eles não têm mais envolvimentos com as coisas deste mundo, porque estão mortos e sepultados em Cristo e ressuscitaram para uma nova vida, para serem as primícias daqueles que desfrutam da ressurreição espiritual. That the Holy Spirit would go through every member and would show forth the glory of God, like God showed Egypt when He brought forth the vine. Para que o Espírito Santo passe por cada membro e mostre a glória de Deus, como Deus mostrou ao Egito quando ele manifestou a vinha. Now there is a wild vine. The Bible speaks of it in 2 Kings. And did you notice when this preacher went out to gather peas, he got off a wild vine. Those wild vines must grow close to a seminary somewhere, because it was at the school of the prophets. Agora, há uma videira brava. A Bíblia fala disso em 2 Reis. E notaram que, quando este pregador saiu para apanhar ervilhas, ele colheu da videira brava. Essas videiras bravas devem ter crescido perto de um seminário em algum lugar, porque isso foi na escola dos profetas. And he picked a lap full of gourds, threw them into a kettle, and tried to mix it with real, genuine pottage. And they cried out for death in the pot. E ele colheu uma capa cheia de cabaças, ele as jogou num caldeirão e tentou misturá-las com caldo verdadeiro e genuíno. E eles clamaram, a morte na panela. Brother, there is a wild vine grows. And it grows around creed, denomination. And when it gets out there, it shuts off all the spiritual joy. And the first thing you know, that vine is dead. Irmão, há uma videira brava desenvolvida e cresce ao redor de credo, denominação. E quando chega lá, interrompe toda a alegria espiritual. E quando se percebe, essa videira está morta. But God is determined that His vine won't die. So He plucks it up out of those creeds and fills it with the Holy Ghost and sets it down in Jesus Christ's name. Mas Deus está decidido a não deixar sua videira morrer. Assim, Ele a arrancou daqueles credos e a enche com o Espírito Santo e a estabelece em nome de Jesus Cristo. There, that church can pulsate and live and enjoy. Feel the presence of the living God, watching Him move and do the things that He did when He was here on earth. Aí essa igreja pode pulsar e viver e desfrutar, sentir a presença do Deus vivo, observando-o mover-se e fazer as coisas que fez quando esteve aqui na terra. Why? His branches, His connection, His roots, His beginning was God. He was a lamb slain before the foundation of the world. Before there was a world, He was with God. Porque suas varas, sua conexão, sua raiz, seu princípio foi Deus. Ele foi o cordeiro morto antes da fundação do mundo. Antes que houvesse um mundo, ele estava com Deus. He was the root and the offspring of David, the morning star, the lily of the valley. There He was. Ele era a raiz e a geração de Davi. A estrela da manhã, o lírio do vale. Esse era ele. His roots are wrapped around God, around the throne, around the kingdom of God. His roots are wrapped. His life spread forth to the earth. Suas raízes estão entrelaçadas em torno de Deus, em torno do trono, em torno do reino de Deus. Suas raízes estão entrelaçadas, sua vida se estendeu à terra. And He gave His life that He might go back to the roots and pulsate again to bring forth branches out of that
as His church, showing forth the same results that He did when He was here on earth, to make Him the same yesterday, today, and forever. E ele entregou a sua vida para que ele pudesse voltar às raízes e pulsar novamente, para produzir varas dessa videira, que é a sua igreja, manifestando os mesmos resultados que ele manifestou quando esteve aqui na terra, para torná-lo o mesmo ontem, hoje e eternamente. Oh, Church of the Living God, believe this. It's truth. There He is. When the true Spirit of God moves upon the believer, whatever the Scripture says, you'll say, Amen. Ó Igreja do Deus vivo, creia nisto, a verdade. Lá está ele, quando o verdadeiro Espírito de Deus se move sobre o crente. O que quer que a Escritura diga, ele dirá, Amém. Why, it's the Holy Ghost that wrote the Bible. Is in Him, pulsating His life. He don't care who's sitting around or what anybody else says. It'll always divvy with the Word. Porque é o Espírito Santo que escreveu a Bíblia que está nele, pulsando a vida dele. Ele não se importa com quem está sentado por perto ou com o que alguém diga. Sempre estará alinhado com a palavra. There is a false. It's gorge. It's off of a wild vine. It's a great vine. Covers all the earth. But it's death. A lot of that's been cast among the people. Há uma falsa, são cabaças, são da videira brava. É uma grande videira, cobre toda a terra, mas é morte. Muito disso foi lançado entre as pessoas. But remember, meal brings it back to life. Amen. Look it up and set it by a goodly place, which is Christ Jesus. Whatever His word is, let it be amen to you. Mas lembre-se, farinha atrás de volta à vida. Arranca e planta num lugar agradável que é Cristo Jesus. Qualquer que seja sua palavra, que seja amém para você. Then the Spirit of God, then spiritual joy will flow like the river. He'd be like a man, a tree that's planted by the rivers of water. Então o Espírito de Deus, a alegria espiritual fluirá como o rio. Ele seria como um varão, uma árvore que está plantada junto aos ribeiros de água. His leaves shall not wither. He'll not sit in the seat of the scornful or the unbeliever or the ungodly person that lives after the things of the world. But he'll bring forth fruits in his season. Suas folhas não cairão. Ele não se assentará na roda dos escarnecedores ou dos incrédulos ou dos ímpios que vivem atrás das coisas do mundo. Mas dará frutos na estação própria. What kind of fruit? If you're planted in Christ, you'll bring spiritual fruit. The spiritual fruits of the Holy Spirit. The Holy Ghost lives in you. Que tipo de fruto? Se você está plantado em Cristo, você dará fruto espiritual. Frutos espirituais do Espírito Santo. O Espírito Santo vive em você. It was well spoke by the woman at the well. In closing, we'd say this. She said, when she seen him, he looked like an ordinary man. There wasn't nothing conspicuous about us, conspicuous rather. For the Scripture said there's no beauty we should desire him. We hid our faces from him. Foi bem falado pela mulher junto ao poço. Encerrando, nós diríamos isto. Ela disse, quando ouviu, ele parecia um homem comum. Não havia nada notável, melhor dizendo, porque a Escritura disse, nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Nós escondemos dele o rosto. And they do the same thing today. If they're not thriving off of the spiritual fruits of the Spirit, if they're not thriving upon the things that pertains to God, Christ is an ugly thing to them. A bunch of holy rollers, a bunch of crazy people. It hasn't got their right mind. E fazem a mesma coisa hoje, se não estão prosperando dos frutos espirituais do Espírito, se não estão prosperando nas coisas que pertencem a Deus. Cristo é uma coisa feia para eles. Um bando de santos roladores,
um bando de loucos que não tem seu juízo perfeito. But to the believer, he embraces it, his life eternal. Nothing can separate us from the love of God, neither death nor sorrow nor famine, or nothing can separate us. We're eternally secured in his grace. There we are. When he embraces that cross. Mas para o crente, ele abraça isto. É vida eterna. Nada nos pode separar do amor de Deus, nem a morte, nem tristeza, nem fome, ou nada nos pode separar. Estamos eternamente seguros em seus braços. Aí está, quando se abraça àquela cruz. The woman said, when he asked the question, would you bring me a drink? She said, it's not customary for you, a man, a Jew, to ask the Samaritan, I myself, such a question. A mulher disse, quando ele fez a pergunta, poderia me trazer de beber? Ela disse, mas não é habitual que tu, um homem, um judeu, peça tal coisa a mim, uma samaritana. He said, but if you knew, otherwise like this, if you knew how close you was to the fountain of life, I'd give you water that you wouldn't come here to draw. Ele disse, mas se tu conheceras, em outras palavras, como isso, se tu conheceras quão perto estás da fonte da vida, eu te daria água que tu não virias aqui para tirar. I'll transplant you, you Samaritan. I'll bring you, you sinner. That's an unbeliever and doesn't believe in it. If you'll only let me pluck you up this morning, he says, I'll plant you by the rivers of water. Eu te transplantarei, samaritana. Eu te trarei, pecadora. Esse é o incrédulo e não crê nisto. Só se me deixares arrancar-te esta manhã, ele disse, eu te plantarei junto aos ribeiros de água. I'll put you in a position by the baptism of the Holy Spirit that you'll believe every word that I say is the truth. You just let me pluck you up this morning. You'll be a good branch. Eu te colocarei numa posição, pelo batismo do Espírito Santo, que crerás em cada palavra que eu digo que é a verdade. Se apenas me deixares arrancar-te esta manhã, tu serás uma boa vara. You don't belong in that wild vineyard. You belong over here, so let me pluck you up and plant you in my name by the side of the rivers, every tributary of God's word. Tu não pertences àquela vinha brava. Tu pertences aqui, por isso deixa-me arrancar-te, plantar-te em meu nome, ao lado dos ribeiros, cada afluente da palavra de Deus. I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go? I am bound for the promised land. All over those wide extended plains shines one eternal day. There God the Son forever reigns and scatters night away. I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for